Olá! Sejam todos bem-vindos ao meu canal! E hoje é dia de falar de filme e de um super clássico que marcou a vida de muitas crianças nos anos 90. Hoje eu vou conversar com você sobre o clássico Convenção das Bruxas, que, particularmente, foi um filme muito marcante na minha vida, onde eu tenho memórias afetivas muito positivas desse filme. Mesmo ele me trazendo alguns traumas também. Então eu vou falar sobre isso nesse vídeo aqui. Mas antes disso, eu vou pedir para você aquele like super especial nesse vídeo que só você sabe dar. Deixou seu like? Então, meu muito obrigada! Bora então conversar sobre esse super mega filme que, como eu falei, Marcou um grande número de crianças nos anos 90 e ainda por cima passava na TV aberta. É um grande clássico com os ingredientes perfeitos né, dentro desse universo infantil. Ele me lembra muito um conto de fadas né, tendo todos os elementos ali que é obedecer os mais velhos, não ultrapassar limites. Um objeto de tentação. Eu fiz um vídeo anteriormente sobre o lado sombrio de João e Maria, vou deixar na tela final para quem tiver curiosidade de assistir. E esse filme, como eu falei, eu vejo que tem toda essa temática que faz com que a criança fique presa à história, ao mesmo tempo né, com aquele medo. Então eu tinha todas essas sensações, eu me recordo assistindo esse filme. Ao mesmo tempo que eu gostava muito, eu me recordo de ter visto esse filme mais de uma vez, mas eu tinha muito medo depois para dormir à noite. Mas vamos relembrar o porquê que esse filme é tão impactante. Ele tem, como eu falei, os elementos ali do universo infantil e ainda vai falar sobre bruxas, mas não é qualquer bruxa, não é qualquer historinha não. como eu falei, tem um, um lado sombrio assim, bem terror mesmo. Que para criança é forte, pode ser até para alguns jovens, porque é uma história bastante impactante. Então vamos relembrar: a história conta né, sobre uma convenção de bruxas né, e também fala sobre como elas capturam as crianças, que é de uma forma bastante inusitada. Os personagens principais vão ficar entre uns dois garotos ali, que a gente vai ver mais envolvidos na história. E a avó de um dos garotos tinha conhecimento sobre a existência das bruxas. Ela tinha, de alguma forma, já enfrentado uma das bruxas quando era criança. Então, ela conta para o neto, né, como se fosse um manual de como descobrir, né, pelas características ali que ela relembrava, né, uh, que aquela pessoa que aparentemente era normal, comum, era uma bruxa. Então, o menino sabia, né. Uh, sobre essas informações que a avó tinha, então ele ficou bem ligado sobre tudo isso. Mas aí vocês vão ver, né, durante o filme que o seu amiguinho acaba caindo na armadilha ali uh, das bruxas, que, como eu falei, é uma coisa bastante inusitada. Para conseguir capturar as crianças, o que, que elas utilizam? Doces, né? Chocolates. E esses chocolates aí é que tá a parte. Né? Uh, como eu digo, mais até mesmo bizarra da história. Tem um ingrediente ali que vai transformar essas crianças em pequenos ratos, né? uh, e elas acabam, quando se transformam em, em ratos, obviamente tentando fugir. Né? Então, como eu falei, tem toda uh, essa questão de, de terror dentro da história e ainda por cima. Uma das cenas que eu vi no trailer que eu achei muito importante, porque é a cena mais impactante do filme, é quando elas estão num grande salão onde vai ter a convenção e ali elas estão se sentindo mais soltas, né? Então elas têm uma risada bem clichê, bem exagerada, né? Uh, dentro daquele arquétipo de bruxa má, então elas se coçam também. Também tem um ponto bem interessante da história: que as crianças, para elas, têm cheiro muito ruim. Como se as crianças né, sejam realmente fedorentas. Então elas tapam o nariz, porque elas começam a sentir o cheiro dos dois meninos que estão espiando elas dentro do salão. Essa cena mostra no trailer. E outra coisa que nos assustou muito nessa cena, que é o mais impactante, porque a gente assiste a cena quando eu vi pela primeira vez. Eu não sabia exatamente o que ia acontecer. Então, elas estão ali naquele salão, como eu digo, mais à vontade, vão soltando pé, que não é um pé tão comum, e aí elas tiram né, o seu disfarce, que são máscaras perfeitas, né? Máscaras bem coladas assim no corpo, dando aquele aspecto humano, normal, de uma pessoa. Uh, comum, mas na verdade eles são mulheres muito bonitas, poderosas e elas tiram a máscara. E quando a gente vê, na verdade, aparece algo bem assustador, né? Que não é humano, sabe? Uh, uma, uma imagem realmente que nos assusta. Assim, se eu for parar para tentar descrever, para mim até parecia ratos gigantes, né? Na minha memória infantil, porque como já tinha os ratinhos, então é algo que realmente assusta uma cabeça grande dentes, né, que não são comuns, são desproporcionais na boca, então muito assustador, então a gente vê já aquela cena e já se sente super assustada e se coloca ali no lugar das crianças assistindo, né, porque dentro do universo infantil, eu tô trazendo a minha memória assistindo esse filme, então eu me lembro de ficar assim muito impactada, muito assustada. E dormia algumas noites aí com a luz acesa. Me lembro da minha irmã conversando, né? Tentando me, me, uh, me convencer, né? Uh, da realidade de que aquilo era uma fantasia. Mas, mesmo eu, eu concordando com ela, dizendo sim, eu sei, quando eu ia dormir, todas as memórias, né? Uh, de alguma forma tomavam vida. E eu ficava um pouquinho mais angustiada e tinha dificuldade para dormir. E eu me lembro que eu tinha alguns amigos que quando viam um rato, né, chegaram a me comentar que ficavam meio confusos se o rato não poderia ser uma criança pela história que era construída. Então era uma história bastante forte, como eu falei, bastante impactante. Também tem uma outra cena que eu me lembro que para mim foi muito marcante, que também foi impactante porque tinha um quadro e nesse quadro morava uma jovem mulher que se movimentava dentro do quadro, ela mudava de posições. E eu me lembro que, para mim, aquilo foi muito assustador, então, às vezes, eu olhava um quadro né, e ficava pensando, né, imaginando coisas também. Né? Porque todos os elementos, né, muito perfeitos, como eu, como eu falei, desse universo infantil. Uh, sobre essa questão de um mundo desconhecido uh, e coisas que podem gerar aflição acho que esse é o nome medo né angústia então é um filme uh, que eu fiquei muito feliz de ver o remake uh, como eu falei é um filme para criança mas ao mesmo tempo fica aqui o alerta eu acho que depende da criança para assistir dentro da sua Uh, maturidade: Se ela já tem algum trauma, né? Como ela iria realmente uh, reagir, né? Uh, dentro dessa, dessa história impactante. Hoje as nossas crianças são diferentes, né? Do que nós fomos, né? Menos ingenuidade, mas criança ainda é criança, né? Então, esse lado da fantasia, eu tô falando crianças bem pequenas, às vezes é o que mais pode chocar, trazer algum medo, né? Uh, alguma angústia, então ter esse cuidado, né, sobre a sua criança, se por acaso você pensar em assistir esse filme futuramente com uh, uma criança pequena, porque como eu falei, realmente tem alguns elementos ali uh, que são bastante impactantes por fazerem a, a imaginação aflorar, né. E a criança já gosta também desse universo da imaginação, então é fácil a gente criar novos elementos. Então é isso, pessoal, trazendo para vocês só um pouco, porque ainda esse filme vai estrear no cinema vai estrear primeiro na Rússia, eu vi tá para estrear agora em outubro de 2020. Mas a gente sabe como a vida está atualmente diferente, então vai demorar um pouquinho para passar nos cinemas. Mas quero saber de vocês. Como foi a relação de vocês com esse filme? Se vocês também têm história para contar, se vocês também sentiram medo, se tem mais alguma cena que marcou vocês, que vocês conseguem lembrar. Eu me lembro de várias cenas, deles brincando em cima da árvore, né? Uh, uma das personagens que é a bruxa principal passando né? e oferecendo ali o doce e o um menininho pegando porque eles acabam se transformando em rapos, né? Tudo porque um dos meninos acaba caindo, como eu falei, na armadilha. Ele se deixa levar por essa questão de tentação que eu falei, que são essas questões que os contos de fadas trazem, né? Tome cuidado, né? Obedeça seus pais. Uh, e alimentação também tem essa questão do excesso. Não coma muito doce. Uh, não receba nada de estranhos. Então um dos meninos e aparentemente ele não consegue se conter, ele tem uma paixão muito grande por doces. Então ele acaba esquecendo de tudo quando oferece doces para ele e come. Então é uma situação como eu falei, cômica, né, mas ao mesmo tempo ali assustadora de imaginar alguém te caçando, né, sendo um rato tão pequeno. Então, tem toda uma atmosfera para gerar aquele medo. E o terror é uma coisa tão interessante, né? Porque eu me recordo que, mesmo tendo o um medo, eu assistia novamente. Eu revia, sabe, o filme. E isso é muito interessante nos filmes de terror, né? A gente tem medo de assistir, mas quer ver para sentir a sensação de medo, né? Que ao mesmo tempo que nos deixa ali angustiado, como tem uma resolução do problema no final, gera o alívio, né? Então é interessante, a adrenalina toda que vem. Então eu gostava muito dessa espécie de filmes na infância. Não assistia sozinha, obviamente. Eu me lembro que eu até assistia cedo, né? Até porque dava geralmente no horário da tarde, né? Então a gente conseguia rever. Geralmente eu estava com alguém da família e quando eu estava assistindo o filme era tudo tranquilo, mas o problema era depois, realmente, no horário da noite, né? Que aí vinha todo aquele mundo, criava a vida. Mas então é isso, pessoal. Quero ouvir os comentários de vocês sobre essa grande história, se ficaram felizes desse remake. Agradeço a presença de todos vocês aqui. Vou deixar na tela final, como eu falei, o vídeo sobre o lado sombrio de João e Maria. E também sobre algumas resenhas que eu já fiz de outros filmes que você pode encontrar até mesmo na Netflix. Então é isso, um beijo grande no seu coração e até breve. Fui!